para a fase de visão. Para pá, para pá, visão. Visão. Para para... Eu não tenho condições com essas musiquinhas dessa série, meu Deus! Cada semana é uma abertura diferente. É da de 70, Siqueira. Vocês não tem noção. você não tem noção de como eu tô com essa série. <laughs> Cadelinha da Marvel sim me deixa. Eu sei que tem uma galera que não gosta dessa expressão. Mas eu não consigo enxergar outra nesse momento é. pra falar pra vocês. Vandilizão, Estou entregue. Para, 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 para. Essa abertura de todas as séries, de todos os filmes e todas as histórias da década de 70, pelo amor de Deus. É. Alguém dá um Oscar pra Marvel por existir. Nem tem esse prêmio. Sabe aquela, aqueles prêmios assim do tipo, obrigada por tudo? É. Eu quero esse prêmio pra Marvel. É, é. Prêmio Douglas Adams, Douglas obrigada pelos peixes. Obrigada pelos peixes. Nossa, por favor, vamos fazer esse prêmio vamos, esse ano? Vamos. Vamos fazer esse prêmio esse ano? Vamos fazer? Prêmio Douglas Adams, obrigada pelos peixes. Isso. É isso. E aí a gente faz. Nossa, nasceu aqui, hein? Você não uh -huh. viu em outro lugar. Aí aquela, tipo, <laughs> 10 pessoas já fazem no mundo. Olha, o que, que acontece? Eu estava fazendo. E a gente não vai fazer. A <laughs> gente não vai fazer, porque a gente descobre que era. Tudo pra fanfic nossa. <laughs> Bom, O que que acontece? Eu estou encantada. Pra começar com o Fake Ross. Sim. Eu não sei se vocês repararam, eu nem sei se eu falei isso em algum vídeo anterior, porque eu fiz tanto vídeo essa semana que eu nem sei fake que realidade Ross. vivo. Sim, o fake Ross de Friends participando de WandaVision. Ele é o cara do bigodinho. Marido da Dot. Ah, tá. Ele é igual o Ross de Friends, só que fake. Ele é igual o Russ. Ah, tá. Não <laughs> é igual o Ross, ele é igual o Russ. Quem pegou essa referência. E aí, na abertura, é muito legal, porque eles estão andando de bicicletinha e tem aquelas, aqueles clichês de abertura, sabe? Que é do tipo. <laughs> aí para, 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 ah, faz. Ah! Yay! É muito legal isso, cara. É sério. Eu tô muito apaixonada. Eu fico pensando. A tristeza que deve ser pra pessoa que bota a cabeça no travesseiro tentando encontrar problema nisso, uhum. nessas homenagens, sabe? É. Porque tá muito divertido, gente. Até postei no Twitter agora e vou deixar tá, aqui. E a gente tá mais acostumado com a edição de séries da década de 70, Sim. né? Sim! É, tipo, vai, tá ficando cada vez mais próximo da gente. Sim. Porque assim, uma série da década de 50, a gente já viu uma coisinha ou outra, mas é distante. Sim, As características são muito pontuais. do Tipo, a gente tá falando de I Love Lucy. É. A gente tá falando de feiticeiro, de neon gênio. São exemplos muito específicos. Ou do Dick Van Dyke Show, beleza. Mas quando chega a década de 70, tem tipo um leque absurdo. Uhum. Tem Tears, tem Dead Seventh Show, tem, tipo, muita série que tem ali representada. Que lembra e esse já... estilo de, de contação de história desse sim, episódio, sim, né? Sim, é. sim. E já caminhando muito para a década de 80, é muito próximo ali. A identidade visual das duas décadas são muito próximas, uhum. é muito legal. É. E aí, eu até falei no Twitter agora, vou replicar aqui já no início desse vídeo, porque essa semana já tivemos muitos, muitas confusões, altas confusões Eita. com Cris queira porque Eita. não é com Cris Panda, né? É. As confusões são com Cris Siqueira. É. É, é tipo uma série spin-off da nossa vida. E aí, é, eu até postei no Twitter, que é assim... As suas expectativas, na verdade, as suas frustrações nascem a partir das suas expectativas. Exato. Então, não terceiriza a responsabilidade das suas frustrações. Porque elas nasceram dentro de você. A partir daquilo que você projetou, do que você imaginava, do que você queria. Exato. Então, assim, o mundo não, não existe para te servir, sabe? Uhum. As séries não existem para te satisfazer. As séries existem. E quem cria as expectativas sobre ela, sobre nós, somos nós. Nós criamos expectativas muito específicas sobre o Vision. e a gente está tendo assim sucesso nas expectativas. Então não existe frustração aqui. Mas a gente entende pessoas que talvez tenham criado outras expectativas e estejam gerando outras frustrações. É, às vezes nem acompanhou nada, ou então se baseou no trailer que tem muita cena de ação e acha que vai ser uma é. série de ação. Ou então se baseou nos quadrinhos e imagina algo, copia e cola, sabe? É. Mas a Marvel já provou em 10 anos que ela não copia e cola nada. nada. Ela cria. Uhum. Então, bora seguir para falar do terceiro episódio de WandaVision, Vision, porque estamos muito felizes obrigada de nada. Cris, separei algumas Eu imagens. Fiz muitas do... anotações. Isso, você fez muito. Anotações e eu separei muitas imagens muitas. aqui do trailer. Vamos começar falando da gestação da Wanda de 24 Vamos. horas? O sonho de toda mulher? Ah. Sério, eu fiquei com inveja da Wanda. Eu olhei para pra cara dela e falei, ah, filhinha, meu sonho era. Engravidar, e em 12 horas tá com seis meses. Parece que foi acelerado por um outro ser, né? <laughs> Tudo isso. Outro né? ser que tenha poderes de aceleração. Aceleração. Ah, será que foi? Será? Porque dizem que a mãe começa a refletir as emoções, as dos, emoções filhos. dos filhos. Sim. Hum. Achei muito legal a brincadeira durante todo o episódio de ficar ele querendo Billy e ela querendo Tommy, ele querendo Billy e ela querendo Tommy. No final temos quem? Billy e Billy Tommy. Tommy. Achei muito. Muito legal essa brincadeira. O famoso Celery e o Wicano. Achei muito legal essa brincadeira porque é, humaniza as escolhas feitas, às vezes, muito rápidas nos quadrinhos, né? Sim. Achei muito legal. Sabe o que eu achei legal também, que é uma parada uhum. muito da década de 70? As frutas. Sim. Muitas frutas. Tipo, muitas nessa frutas. cena ela tá comendo abacaxi, daqui a uhum. pouco ela, na outra cena ela tá comendo mamão, e aí ela tá com uma cesta de frutas, com muitas frutas, uhum. e... Na, na, na imagem do Instagram, lá do WandaVisão, em, ci, em cima de cada década tem um, algumas paradinhas, tipo, essa aqui, é a década de 50, tá preto e branco, e tem um quadril lá no fundo. Aí tem a cartola dele na década de 60, Sim. que é referente ao episódio, né? E na década de 60. episódio de magia, na verdade, isso, né? Do, é. do, do show de mágica. E aí, na década de 70, tem a cestinha de frutas em cima. As tipo, frutinhas. E o episódio inteiro tá cheio de frutas, né? E, cara, são várias simbologias, assim, porque ela tá dando frutos. Também, é verdade. Né? Tem isso, assim. Verdade. Então você vai fazendo várias analogias. Então é muito legal, assim, é um episódio feito realmente com muito carinho, com muito cuidado. Cada episódio, né? Se preocupando tanto com a década que eles estão inseridos, quanto com a evolução da história dessa fanfic da Wanda. E com a história externa também, que vai invadindo essa realidade o tempo todo. Exato. Bom, eu anotei aqui é, uma coisa que me chama muito a atenção: que, mais uma vez, é, a série, a história, dá a entender, e vocês vão entender por que, que eu tô falando assim, que o visão tem um, um lapso de realidade dentro uhum. do que tá acontecendo. Sim e que quem direciona ele a voltar e não perceber o que está acontecendo é a Wanda. Isso. É a segunda vez, né? Na primeira vez foi quando saiu o apicultor do bueiro, uhum. que ela verbaliza não, e aí volta para dentro da casa e muda tudo ali. E agora ela não fala nada, mas ela olha para ele. Então, mas é aquilo que a gente já falou já no vídeo anterior. Ela tá Tendo controle maior sobre esse mundo. Eu acho Cada vez mesmo. é um controle maior e tá ficando é. mais fácil para ela. Sim. Tipo, é como se ela tivesse despertando, além das, da, da consciência dela, os poderes dela dentro daquela realidade. É. Inclusive, na cena em que a bolsa dela estoura, né, e que começa a acontecer um monte de coisa em casa. A pose que eles ficam é de defesa dos Vingadores. Isso, é que ela a faz pose assim, dos dois, né? É, tipo, os dois estão prestes a, a ser Wanda e Visão Vingadores ali. E esses pequenos lapsos são muito legais, porque 95% do tempo eles estão fanfic. Fanfic casalzinho feliz. Exato. E esses 5% ali de, de choque de realidade... Trazem um pouquinho do que a galera aí, fã dos quadrinhos raiz, tá buscando na história, né? Então acho muito legal. Que eles estão entregando aos poucos. Mas uma teoria que eu tenho, não hum. sei o que, que você pensa, hum. mas eu acho que essa vibe fanfic, ela, tipo, a gente tá na década de 70, a gente sabe que vai até os anos 2000. Sim. A gente viveu três décadas em três episódios. Sim. né? 50, 60 e 70. Eu acho que a gente vai ter aí dois ou três episódios focados nisso, ainda. Então a gente sabe que são nove episódios ao todo, uhum. já vimos três. Eu acho que até o sexto episódio a gente tem um foco muito grande nesse mix de realidades e homenagens de décadas e sitcoms. E aí, a partir do episódio 6, não. É, para. eu acho que a partir do episódio 6 a gente começa a ver as coisas acontecerem de fato. Aí, aí ó, aí vem o quatro com 80, o cinco com 90 e aí para no 2000. O 6 com 2000 já levantando a bola para cortar na realidade de fato nos episódios 7, 8 e 9. Uhum. Eu acho que são aí três arcos de três episódios que a gente vai ver nessa história. O que eu considero uma estratégia bem inteligente, porque o final de WandaVision precisa levantar a bola para Doutor Estranho. Exato. E precisa ser bem desenvolvido. Então, se for um arco de três episódios, eu acho que fica bem resolvido o suficiente. Concordo. Fica aí uma hora e meia de história pra contar pra gente introduzir Doutor Estranho e o multiverso da loucura. Eita, Brasil! Vamos falar desses bebezinhos? Vamos falar Fofinhos. desses bebezinhos, né? Primeiro, antes de nascer, tem toda na, a, a parada do nascimento. Sim. Aí chega a Mônica lá. Ainda não é chamada de Mônica, qual é o nome dela? Geraldine. Geraldine chega lá. Sim. Aí tem o lance da cegonha, que eu acho que, se a aceleração da gravidez dela é por causa do Celery, essas aparições, tipo, do, da, da cegonha, é por causa do Icano. É, são as ilusões que ele vai trazendo. Inclusive, o Icano, ele tem um dos poderes dele, eu até anotei aqui, a gente vai ler com calma para vocês. É, ele tem um dos poderes aqui, que é gerar campos de força, nananã. Uhum. E ele, ele é capaz de invocar elementos da natureza. Ah, e então, a gente vê ali uma mistura de muitas coisas acontecendo. As borboletas, que ela falou… Eu, eu, ela vai e fala assim, quando, a parada da borboleta, ela fala assim… Ué, eu não pensei que eu podia fazer isso. Não é, é ela! E ele fala também, né, quando, é, quando a barriga dela cresce ali de quatro para seis meses, o Visão fala, eu achei que eu tivesse super velocidade. E aí, quem tem é o Celery, não é nem a Wanda nesse é, caso. É, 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 então são pequenas. Pequenas, pequenos easter eggs, na verdade, que a história está mostrando ali, de que essas crianças já nascem muito poderosas. E já existe imagem, inclusive, de divulgação da Disney da década de 80, que foi uma das primeiras imagens que a Disney divulgou, que estão os dois assim, com roupinha de década de 80, vão e o visão, e só tem as chupetinhas voando. Então os dois estão invisíveis. As é. duas crianças estão invisíveis. E eles são bebezinhos de colo ainda, né? Então é muito legal ver o poder que eles têm mesmo. É, né? e, e cara, <laughs> essa olhadinha aqui é do bebezinho mesmo. É. Mas ele ficou com o olhinho fechado, tipo assim. Eu tô entendendo Eu tô o que vocês estão falando nesse rolê aqui é. que tá acontecendo. É muito legal. Posso ler aqui os poderes deles? Pode. O Icano é o William, também conhecido aí por Billy, inspirado em William Shakespeare, uhum. trazido aí pelo nosso querido Visão. Sim. O Icano com o tempo percebeu que isso fazia parte do dom quase místico que ele tinha, né? Toda a história dele. E com isso ele aprendeu a manipular as bases da magia. Então ele tem esse dom mais místico, mais parecido com a Wanda Puxou mesmo. Puxou da mãe. Ele é capaz de invocar elementos da natureza, Olha. realizar teletransporte, levitar, gerar campos de força e construtos sólidos, se curar e prever o futuro. Eita! Então, o Ikan é bem poderoso aí dentro Certeza desse. Universo. Que o Ifana é esse com o aberto. E aí a gente tem o Celery, que é o Thomas. Domi, nome escolhido pela Vanda. Ele é um mutante com o poder de se mover e acelerar as velocidades muito além das dos seres humanos normais. Sua fisiologia foi projetada para se mover em alta velocidade, hum. o que também lhe confere reflexos sobre humanos, agilidade e durabilidade. Ele tem aí também uma mistura de poderes do Visão com do próprio Pietro, né? É, o irmão é, da Wanda, é. assim, ele é uma grande mistura genética. Lembra bem o tio. É. E assim, gente, a gente não pode esquecer que o Visão, ele é um supercomputador. Aham. Uhum. Organicamente falando, ele não inseriu nada na Wanda pra ela ter essa gestação. Essa gestação foi mágica. Isso. A partir do momento que ela conseguiu dar vida para essas crianças com magia, eles também são uma projeção ali do que ela tem na mente dela. Ah. Eles são uma construção, né, do que ela sabe que seria interessante ter nessas crianças também. E outra coisa, né? Então, os bebês nasceram. Se Sim. por acaso eles continuarem vivos no final da temporada, existe uma grande chance deles serem os, os seres que vão estar na nova, li, na nova Liga da Justiça. Dos Vingadores. Nos Novos Vingadores. Sim, sim. E aí, cara, já, já é o início ali da, da formação dos Novos Vingadores. Cara, é muito maneiro. Isso é muito legal. É e tem uma galera boa para vir aí, tá? A gente tem Miss Marvel chegando, Hulk chegando, tem uma galera jovem entrando no universo do MCU. E que pode, inclusive o Kevin Feige disse que a gente vai ter a volta dos Vingadores nos cinemas sim. Eita! E ele disse: não do jeito que a gente imagina, não do jeito que vocês esperam. Ele falou assim: então a gente sabe que a morte de alguns personagens tradicionais, uhum. o envelhecimento de outros, pode trazer aí uma segunda turma de Vingadores, os Novos Vingadores. Então é muito legal ver essa introdução acontecendo já dessa nova geração. Mas vamos continuar. Bora, a gente vai agora para pro, a propaganda, que está sendo aí um marco de todos os episódios. No primeiro tem o. o a torradeira. torradeira. No segundo episódio tem o relógio da Hidra. Primeiro é a torradeira da, do Star. Stark. Segundo é o relógio da Hidra. E agora a gente tem o sabonete da Hidra. E a gente fez um vídeo de teorias sobre principalmente essas propagandas. Eu vou deixar os links dos vídeos de WandaVision aqui na descrição para quem não assistiu ainda algum. Boa! E, cara, tem todo um imaginário por trás desse bendito sabonete da Hydra. Parece uma propaganda simples uhum. de sabonete aleatório. Uhum. Só que sempre tem uma história, né? Eita sempre margem. tem uma historinha e uma teoria. Diga. Bom. É, para quem assistiu já a gente da S.H.I.E.L.D... É, gente Não, calma, SHIELD. calma. Antes de entrar a gente da S.H.I.E.L.D, <coughs> o Sabonete fala, né, encontra a deusa que tem em você. Escape é, da sua realidade. da sua realidade, estando nela. É... Tipo, fique aqui, escape da sua realidade. Tipo, tem várias menções. De, e, e aí, né, na caixinha ali por trás, tem os símbolos da hydra em azul, tá vendo? Dá é. pra ver bem fraquinho, assim, os uhum. polvinhos e tal. E aí tá Made in USA. O relógio era feito na Suíça. Sim. E aí, o sabonete está sendo feito na América. Exato. Então, assim, é, pra, eu não vou entrar em detalhes para a gente não se estender demais aqui. Já comenta aí se vocês querem um vídeo com mais informações sobre isso. Que aí eu posso separar todas as informações relacionadas a esse projeto que eu vou falar. E aí a gente conversa depois. Mas eu tenho até anotado aqui porque é muita informação. É, agora que eu estou pensando, está ali, hum. Lux. É, é, o Bath, bath Powder é, é aquela bola, lembra que a gente já comprou quando a gente viajou? Que era uma que bola pra botar a espuminha né? é. da, é. da banheira. O que, que acontece? Tem um projeto que ele foi liderado, criado pelo Nick Fury e liderado pelo agente Coulson. Então pra galera aí que acompanhou Agents of S.H.I.E.L.D. Sim. Tem o agente Coulson nesse projeto, que é o projeto tai Chi. Uhum. Na verdade ele é uma sigla, né? Que é o T-A-H-I-T-E. E aí ele significa uma palavra gigantesca que eu não anotei aqui para falar pra vocês, mas enfim, depois a gente conversa disso. É, que era, na verdade, assim, gente, caiu um Screw. Screw é aquele alienígena que aparece em Capitão Marvel. Na Terra, o Nick Fury já estudou os Screws há muito tempo. E aí o agente. O Nick Fury ele pegou esse Screw e colocou para drenar. Ele Todas tava morto, as essências. Né? É, ele tava morto, botou pra drenar toda a essência desse corpo, desse screw que a gente sabe que o sangue screw tem poderes, vi vídeo de Capitã Marvel. E aí, teoricamente, ele faria regeneração de corpos, screw né? Metamorfose e tudo mais. Teria ali a habilidade de fazer regeneração de corpos e transferência de memórias. Mais ou menos era... Esse plano do Nick Fury. É, ele, ele resolveu transformar, dissecar aquele corpo pra transformar em produtos que fizessem Sim. poderes meio que em produtos, Isso. Né? E aí, ele colocou esses fluidos corporais uhum. do Screw em vários frascos de vidro é, com números diferentes para vários soros. E todos eles tinham GH como prefixo. Uhum. Então você tinha, por exemplo, o soro GH211, ele era responsável por. Pelo poder tal. O Soro GH 289, ele era outro poder. Então o Nick Fury ele foi catalogando isso, né? Sim. Dentro daquele projeto ali. E aí tinha o GH 325, que tinha o efeito de regenerar completamente o tecido celular e implantar fragmentos da memória celular do hospedeiro no receptor. Sim. Então ele tem ali transferência de memória do hospedeiro para o receptor. Qualquer uma, tá? Não é do Screw. Tipo, é eu regenerar células, fazer um, um corpo e pegar, por exemplo, as memórias do panda e colocar nesse Nessas negócio, células. sabe? Então, você vai passando essas memórias. É todo um, um, um projeto envolvido com. É, assim, é, como que fala? Ciência genética. Uhum. O foco é esse, com. Fruto alienígena. Sim. Coisas importantes. O que, que tem a ver isso com o sabonete do comercial? Pois é, o agente Coulson ele é traumatizado com esse projeto, ele detesta esse projeto, ele trabalha nele, mas detesta. E em Agente da Shield ele, fica, ele faz algumas referências ao bendito sabonete azul. Isso. Que de acordo com ele é meio que uma lavagem de memória. E aí, foram implantadas outras memórias na cabeça dele. Nos quadrinhos tem várias narrativas. Tipo, ele morreu, passou pela experiência também. Tem várias coisas que aconteceram lá. Mas o que a gente precisa saber é que existe uma conexão, principalmente porque o Agente Coulson estava atrás da Hidra e aí, teve toda uma treta dele com a Hidra, envolvendo esse experimento do projeto Taiti. Enfim, tudo isso tem conexão. E Ai, a Wanda agora... pode ter esse conhecimento ou esse conhecimento pode estar sendo implantado. Uhum. Porque a gente já falou sobre esses comerciais não serem especificamente da memória da Wanda. A gente não sabe se a Hidra... <laughs> se a Wanda, de fato, está criando ou controlando uma realidade paralela ali, a gente não sabe se a Hidra tem alguma coisa a ver com isso. Sim. Então, <laughs> assim, é uma pista, né, através desse, dessa... Coincidência da série Agents of Shield. Sim. Porque meio que se conversa, né? Até Exato. até a tem essa imagem aqui que fala, ó, não use o sabonete azul que controla a mente. Exatamente, porque como ele implanta memórias nas pessoas, o próprio agente Coulson ele tem essa paranoia. Uhum. Ele tem esse negócio de que não é para usar o sabonete azul. E aí, o que seria o sabonete azul? Seria a interpretação desses soros como se fosse tipo, um sabonete líquido azul, sabe? É. Existe toda essa discussão. Então, assim, pode ser alguma coisa que está sendo implantada ali pela, pela própria Sword. Eu acho que esses comerciais têm mais conexão com a Sword implantando memórias hum. do que efetivamente a Vanda trazendo essas memórias à tona. E isso comerciais. faria muito sentido, porque já que o projeto Tahiti é da Shield e a Sword é da Shield, faz muito é, sentido. Parece que, eles que a Sword, isso. a Sword meio que tá ali junto com a Shield ou, ou é a nova Shield nessa. Ele é uma divisão da Shield, na verdade. Exato. Né? É. Então é, faz muito sentido eles estarem implantando memórias nessa realidade. Que no final do episódio a gente descobre que a Shield está manipulando mesmo de alguma forma aquilo ali. Sim. Enfim, vamos continuar, Panda Mendes. Vizinhos, Cris Siqueira, do nada aparece Herb cortando <laughs> a cerca como se não houvesse amanhã cortando a parede, Isso, né, cara? É. É bizarro. E aí tem essa cena esquisitíssima da Agnes com o Herbie e o Visão conversando. É. O que eu entendi dessa cena esquisita é que eles estão observando como é que tá funcionando a vida do, da Visão com a Wanda ali. Sim. Porque são seres que não fazem parte daquela realidade e eles sabem disso. É, e a Geraldine também. O isso. que fica muito evidente nessa história é que existe essa cidade, e a gente falou isso no vídeo de teorias sobre a cidade dos mortos. Existe essa cidade. Eles são habitantes dessa cidade, ok? Tudo certo. A universidade é Westview. Westview, eles são habitantes daí e a Geraldine não é, assim Sim. como o Vanda e Geraldine chegou recentemente, como a Agnes fala, e não tem casa. E não tem marido. Olha isso. Ou seja, ela é uma mulher solta ali na história. É, fica vagando isso, ali, né? É, e isso traz aí a luz para que ela realmente é uma anomalia nessa realidade, porque ela incomoda eles. Isso, isso que é importante. E o que reforça para mim... Você quer falar alguma coisa? Não, o que, o que eu percebo assim, porque a Wanda e o Visão também são novos ali. Sim. Só que eles, a Agnes, ela tem um certo carinho por eles. É, pela história deles. Tipo, abraça é. a ideia deles estarem ali. Uhum. E aí tem a parada do Hub que ele fica falando, mas é porque nós somos? E ela não é? é. E nós somos mortos! É, é, isso, que é isso que ele quer falar. É isso que ele quer Bom, o que eu anotei aqui, que eu acho que tem muito a ver com essa cena, ah. que são esses lapsos de que esses moradores dessa cidade sabem muito bem quem é Vanda e quem é Visão. E sabem o que está acontecendo ali. E aí, se você montar uma pequena timeline na sua cabeça. Você vai ver que no primeiro episódio, a Agnes quer ficar dentro da casa da Wanda o tempo todo. Isso. E ela ajuda dando pistas. Do tipo, faz um não sei que de casamento. Enfim, ela dá umas pistas Faça ali para Faça parte pra, desse mundo, né? Pra Wanda acontecer. É. Depois, no segundo episódio, a Pelas gente crianças. tem a... A Dot falando que sabe quem é a Wanda e sabe quem é o Visão. Uhum. Ela pergunta o que vocês são. E depois eles ficam falando pelas crianças, pelas crianças, que faz aquela referência deles quererem a energia. Ela fala o que bebês. vocês são, ela fala o que você é. Porque aí junta a parada do, de estar tá vivo e morto, né? É, pode ser. Pode Porque ser o visão tá é. morto. É. A gente já sabe pelo trailer que em algum momento a Agnes vai virar pro visão e falar: Cara, tu tá morto. É, ela fala isso no trailer. É. Bom, e aí o que reforça para mim essa realidade dos mortos e tudo que tá acontecendo de manipulação interna e externa é que tem essa conversa em que eles estranham a Geraldine e não querem que a Geraldine fique ali na casa deles, uhum. da Wanda e do Visão. E o médico. Porque o médico fala pro Visão quando ele tá tentando arrumar o carro para sair de férias, o carro não tá funcionando, ele chuta o carro ah. e ele fala: "Cidade pequena, né? Ninguém consegue escapar." É... Ele fala, essa cidade é. Ele desiste da é... viagem, né? É... E ele fica confuso ali, igual o Herb ficou. Uhum. Ele fala, essa cidade é... é pequena, né? Ninguém consegue escapar. Então, assim, eles estão realmente presos ali dentro daquela realidade. É. E aí reforça muito aquela ideia que a gente já tinha conversado. De ser uma realidade que é agradável para Wanda, ela tá manipulando e não quer sair dali, mas que não foi ela que criou. Sim. Não é um lugar que ela criou do zero. É, e voltando à minha teoria da, do hexágono lá, de, da prisão, uhum. tem essa cena aqui, que é uma cena... Que, a, que é essa cena aqui. Tem essa cena aqui, que é uma cena da, da abertura, que mostra novamente o hexágono e... Mais uma pista, porque o diabo se esconde nos detalhes. O brinco da. Da Mônica da Geraldine. da Geraldine é um hexágono também. É. Eu até vi um comentário no vídeo anterior falando assim: ah, o hexágono também é um pentagrama. Não é? Pentagrama Não. são cinco pontos. É. Hexágono são seis. Então não tem nada a ver com pentagrama, Exato. não é bruxa exágeno fazendo são nada. Seis lados. É, eu acho que se, se os elementos fossem pentagramas a gente poderia achar que a bruxa estava manipulando Ó, tudo. Se fosse para transformar o hexágono numa estrela seria a estrela de Davi de seis Pontos. É, mas aí no caso não, não é um hexágono é. mesmo. Bom, vamos falar da Geraldine então já Bora, que você já trouxe tá ela para luz. Ela vai para a casa da Wanda, fica falando, tagarelando tá igual os infernos, não para nunca. E aí uma coisa que ficou muito martelando na minha cabeça uhum. é que ela cita três vezes o chefe dela, Radox. Uhum. Não conheço. Alguém conhece alguém na Marvel chamado Radox? Eu até pesquisei aqui. Vi que tem alguns personagens, mas ninguém muito relevante. É. Então, se vocês souberem de alguém chamado Hadox na Marvel, tragam aqui nos comentários. Avisa que eu quero pra muito a gente saber. nos comentários, porque a gente vai, vai fazer um podcast no, às seis horas com o Mike. Aí e já aí já... eu quero falar antes dele. Bom, <laughs> então tem aí o Hadox, que ela cita bastante como chefe dela. Sim. E o desconforto da relação dela no trabalho. Ela está ali dentro ao trabalho. Isso. Ela é uma agente da sua ordem. Mas lembra que você falou na semana passada que acreditava que ela estava perdendo a memória e esquecendo qual era o propósito dela ali? Sim. Porque algumas vezes ela pega ela fica olhando assim. Ela tem tipo, uns lapsos. Eu não sei o que eu estou fazendo aqui. Uhum. Tipo, ela, ela fica meio assim. Fica misturado entre ela saber a missão e ela esquecer a missão. E quando a Wanda fala eu sou gêmea, aí é aí que a é coisa. Tipo... Aí ela se liga. Porque dá o olhar pra. Dela, Muda. É, porque dá pra ver que falar do Pietro não foi o correto pra Mônica, como Isso. agente da SWORD. Isso. E aí ela fala assim, ah, o Pietro, né, o seu irmão morreu... Hum, é pelas mãos pelas do Pelas mãos do Ultron, né. E aí, gente, nesse momento, é Vingadores. Isso! A, a Wanda perde o olhar fofo de WandaVision, em que ela tá vivendo a fanfic dela... E ela olha pra cara da Mônica e fala, o oh, oh, demônia, o quê? O que, que você tá falando aí mesmo? E ela vai indo com o olhar de Wanda, vou te matar. Isso! Ela fala, que colar é esse? E a, e a Mônica, ela fica com medo. Com medo, ela fala, não, não. Ah. Ela parece a Chiquinha, assim. E aí a, a Wanda vai na metralhadora e fala, que, que colar é esse? Quem é você? O que, que você tá fazendo aqui? Sai da minha realidade, ou do inferno. É, mas Suma, aceito, já tem tanto meme no Twitter é é maneiro com isso. Você está banida da minha fanfic. Suma daqui agora. <laughs> e aí, aqui eu queria abrir um questionamento para vocês. Sim. É, a gente não vê o que acontece. A gente vê duas coisas: o Visão entrando em casa falando: Cadê é a Geraldine? E a Wanda voltou para casa. Aquela cara dela de. <laughs> é... que, que, que mãozinha assim. A mãozinha dela de bruxinha, assim. Ah, e aí, depois a gente vê o quê? Mônica saindo daquela realidade. Ou que seja, lá. voltou para casa, muito entre aspas. Eu acho. Não, e outra coisa interessante. Estamos numa realidade TV 14, 14 polegadas quadradinha, Sim. que é anos 70. Sim. Quando eu tô saindo daqui, que ela fala? Ela voltou pra casa. O diabo mora nos detalhes. A, a frase tá aí. A TV vai abrindo da Wanda e vai se tornando uma wide screen que é normalmente como a gente o vê os filmes da Marvel. E, e aí, aí a ela gente fica... volta pra nossa realidade 2021. Isso. E, cara, a frase easter egg que. Te desperta para prestar atenção em Wanda Vision é, o diabo está nos detalhes. Yes. Preste atenção nos detalhes sempre, porque eles fazem a diferença na contação da história. Eu acho que a Wanda matou a Mônica dentro da história. Eu acho que existe um, uma linha muito tênue entre é, expulsei ela da realidade e acabei com a existência dela nessa realidade. Hum. Existe uma linha muito tênue. Ela realmente ficou afetada com o questionamento da Geraldine. E aí ela eliminou aquela ameaça. Tá, então você acha que quando alguém morre ali dentro, ela sai dali? Depende da intenção, porque se eles estão no mundo dos mortos, matar um morto não, não leva ninguém para a vida real. Não, mas tipo o corpo. Mas, sai a dali. mas a Geraldine não era dali. É. Ela era uma existência na nossa realidade. Era uma invasão, né? Então a é um partir vírus. do momento que ela morre ali naquela realidade alternativa, ela volta para a realidade dela. Mas eu acho que a Wanda eliminou ela, sabe? Hum. É um matar no sentido figurado, matar de saia daqui. Uhum. E aí ela saiu da realidade. E, cara, é automático. Ela sai da realidade da Wanda. A gente já tem uma perspectiva diferente. De que aquele campo de força daquela realidade é tipo um estádio de futebol uhum. é, uma, é um lugar físico. Não, é, é a cidade mesmo. Porque é. quando a, a Wanda. Quando a Mônica é expulsa e, e aparece voando, saindo daquele campo de força e caindo no chão, uhum. tem uma placa de Westview. Sim. É um então, lugar. É, tipo, a Wanda foi até o Westview. Fechou com a barreira, tô jogando minha teoria aqui. Fechou com a barreira aquela cidade e falou: agora essa cidade é minha, meu irmão. É, não acho que tenha sido ela, eu acho que ela manipula. Hum. E aí eu tenho uma teoria já diferente. Eu não acho que tenha sido ela que tenha feito isso. Eu acho que existe uma conexão do mundo dos mortos com alguém tentando realmente manipular, já vi algumas teorias de gente dizendo que pode ser a Sword por um motivo. Temos hum. o videozinho ou não temos o videozinho? Não temos, não abri aqui. Bom, tem aí a, a cena da, né, desse campo de força, dessa projeção ali, a Sword já aparece automaticamente no Sim. momento que a, a Mônica sai daquela realidade. Todos os agentes ali de campo já aparecem para socorrer, enfim, recuperar aquela mulher. E aí eu já acredito que no quarto episódio de WandaVision a gente tem aí vislumbres melhores da ordem. É, porque é. agora a gente tem a Mônica ali fora. A gente tem essa cena aqui que é a cena chegando helicóptero, Sim. carros, aí tem toda uma estação atrás, aí é, quando a ou câmera seja, vai já virando, já tinha o, o, aquele monitoramento que a gente vê de TV, provavelmente já acontece aí dentro, Aí, é. É. e aí quando a câmera vai virando, ela vira para esses postes de luz, que aí dá para ver a camada fina da, tipo, tem as árvores ainda ali atrás, mas aí tem uma camada de energia que fica meio que tremulando. Sim, que está sendo sustentado por alguém ou alguma coisa. Isso é muito legal. É. No videozinho que o Panda não abriu ali, mas não. não tem problema. Não tem problema. Eu vou só citar. Quem mandou pra gente foi o Mike, isso. Sim. Assim que ele terminou Você de assistir me mandou o aonde? episódio, eu mandei no Messenger. Ah. Mas vai ser difícil encontrar vai. o ponto. Então eu vou só falar aqui o que, que é, que eu acho que vai ajudar. Enfim, provavelmente o Maico vai usar no, no vídeo dele, né? Sim, sim. É... Então Assista esse, esse, esse vídeo no. Assista no Mike. o vídeo do General Nerd também. Mas ele mandou aqui um vídeo de um, um speech, né? De um discurso que o Tony Stark faz em Capitão América Guerra Civil. No filme Capitão América Guerra Civil. Ele fala assim: ele tá explicando. Como ele gostaria que tivessem acontecido as coisas, né? Aí ele fala, é assim que eu gostaria que tivesse acontecido. Tipo, ele tá tendo uma lembrança de quando ele era mais novo. Isso. E aí, meio que ele remolda a lembrança através dessa tecnologia. E aí ele fala, Binarly Augmented Retroframing. Não sei se é assim que fala. Ou BARF. Aí ele falou, preciso melhorar esse acrônimo. Que é, é o nome do negócio e tudo mais. Mas é BARF o nome. E aí, ele explica a tecnologia. Ele fala: é um método extremamente caro de invadir o hipocampo do cérebro é, para limpar lembranças traumáticas. No caso, a morte do Visão na Wanda. E é isso. E aí, teoricamente, essa tecnologia ali seria uma tecnologia Stark. Hum, essa tecnologia Que a gente vê, inclusive, o... é a tecnologia que o mistério lá em Homem-Aranha Longe de Casa utiliza para. Parecer que tem um montão de robôs voadores ao redor uhum. dele e, e é tipo, existe não existindo. Existe a projeção de algo que ele criou. Isso. Mas não existe porque foi ele que criou. Exato. Basicamente é isso. É tipo moldar a realidade de uma forma neural. Isso. Você invade o hipocampo da pessoa e você insere essas memórias, essas coisas. Para poder impedir ou, ou curar ou eliminar lembranças traumáticas. Isso. Então, assim, faria muito sentido, e eu acho que essa é a teoria que mais faz sentido para mim, que essa realidade tenha sido criada pela Sword para que eles monitorassem a Wanda ou controlassem a Wanda de uma forma mais tranquila pós-trauma, da perda do visão. Já que ela é uma arma potencial aos olhos da Shield, por conta do poder que ela tem. E aí é aquilo: o fato da Shield acreditar que a Vanda é uma arma que pode explodir a qualquer momento, não faz dela uma arma que pode explodir a qualquer momento. São pontos de vista dentro da história. Sim. Ela pode estar sendo monitorada porque eles têm medo dela, mas ela pode não fazer nada tão gigantesco porque ela não é essa arma. Ou. Dependendo do que acontecer com ela, ela Dependendo pode se Dependendo da tornar descoberta essa arma. dela. E assim, agora ela pode ter começado a despertar desse dessa inserção de memórias dentro da cabeça dela. Sim. Pra saber que ela tá sendo um experimento ou que ela está presa em algum lugar. Ela pode ter desconfiado disso agora, pela Porque primeira ela viu, vez. É, ela viu a, a parada da, da, da Sword. Sim. Tipo, é uma, são coisas que existiam na realidade dela. Então Sim. ela pode simplesmente despertar. E aí talvez não seja interessante os outros seres da realidade da Wanda, que estão nessa história, que foram trazidos ali para essa história de alguma forma, como a própria Agnes. Hum. Se ela for a Agatha Harkness, de fato, coisa que eu acho que eu acho ninguém que ela... desconfia mais, é. eu acho que ela é de verdade, ela sendo essa persona que é protetora da Wanda, que tem interesses escusos ali com tudo que está acontecendo, faz sentido ela não querer a Geraldine perto uhum. da Wanda. Porque a Geraldine é a suor de monitorando. A gente não quer isso aqui dentro. Então é muito legal esse, esse cruzamento de informações. Mas eu acho que a gente ainda vai ficar nesse lugar nebuloso com pistas por mais três episódios, montando quebra-cabeça das pistas. É. E aí eu anotei aqui uma coisa que eu preciso falar, já que a minha realidade foi que foi questionada, né, Pandora? Eita, As que pessoas que ele... questionam a minha realidade, aí eu preciso ficar trazendo minha realidade à tona o tempo todo. Sim. Existe uma cena dentro desse episódio, e eu tô juntando várias cenas pra gente falar no final da série, depois dos nove episódios, que traz aí a reparação histórica sobre o machismo dentro de WandaVision. Sim. Que é quando o médico elogia a Geraldine e fala: Nossa, você foi incrível, menina, você seria uma ótima enfermeira. E aí a Wanda olha pra Geraldine e as duas viram o olho do tipo, homens, né, cara? Por que, que ela não pode ser uma médica? Por que, que ela pode ser uma ótima enfermeira? São frases que claramente aconteceriam nas séries da década de 1970, mas que hoje, em 2021, não são bem aceitas. Porque, né? Machismo que fala. Exato. Então a gente tem aí esse cruzar de olhos da Wanda e da Geraldine. Pontuando que ambas têm a mente da atualidade, mas convivem com um senhor ali que é claramente um reflexo da década de 70. Sim. Então é muito legal essa cena. E outra coisa também que é muito legal é a, o fato da Marvel ter trazido a série a importância do Pietro na vida da Wanda. Coisa que eles esqueceram por seis anos. Né? É, depois o... que o Pietro morre, a Wanda não comenta mais sobre ele. Não se fala Nos nisso. outros filmes. Exatamente. E, e assim, eu achei legal ser tão traumático pra ela. Tipo, é, é por isso que ele morreu. É. E aí, cara, nasce todo um rancor e um ódio. A, transborda ali na face dela. Isso foi e ela fala, o que, que você falou? E aí, para quem duvida de que a Marvel fez essa série pelo motivo básico da reparação histórica com a personagem, uhum. é que ela ficou no escuro das emoções... Por seis anos é. dentro do universo Marvel. E agora a Marvel pega e repara historicamente isso, colocando sentimento na morte do irmão, é. a lembrança de que ela é gêmea. Nenhum gêmeo perde o irmão e fica de boa. Não é. existe isso de ficar de boa, de falar, não, eu tenho uma missão, vida que segue. Não existe isso. Isso deveria afetar todas as atitudes da Van do tempo todo. Então eles trazem ali alguns diálogos o tempo todo na história que reparam historicamente. A evolução da personagem no MCU. Total. Essa é a evolução da Wanda. Bora lá, Wanda Mendes? Bora lá, Cris Muito obrigada a todo mundo que assistiu até aqui. Temos aí 40 minutos de WandaVision, gente... ter, tipo, <laughs> que tá mais do que um episódio. É isso, né? Sempre vai ter esse comentário. Sempre vai ter A gente fala mais do que o episódio, é isso aí. Na teoria é assim, gente. Teoria a gente não faz com pão com ovo, entendeu? A gente Exato. tem que. O quê? É todo um suflê no forno, bem elaborado e tudo mais comenta aí o que você tá achando de Wandavision porque os seus comentários se transformam em mais vídeos de Wandavision para semana exatamente beijo para vocês e até a próxima Wandavision Wandavision <laughs>